Dois adolescentes foram abordados por policiais militares no Jardim Bandeirantes. Eles tinham acabado de praticar um assalto lá na Avenida Prefeito Faria Lima. Usando esta arma de brinquedo, dois adolescentes praticaram um assalto na Avenida Prefeito Faria Lima, só que foram abordados pelos policiais militares aqui na Avenida Arthur Thomas. Ô Renan, minutos depois do assalto, os dois bandidos na mão, hein? Sim, cantou no rádio essa situação de um roubo à pessoa com arma na rua Faria Lima. É, tendo em vista aí que estávamos nas proximidades, na Avenida Arthur Thomas, começamos a deslocar até o local também. Esses dois indivíduos que aparentavam, tinham as mesmas características dos indivíduos que efetuaram o roubo, cruzou com a gente para o sentido contrário. Começamos um breve acompanhamento, eles vieram descer da moto, colaboraram até com a abordagem da equipe, na revista pessoal foi localizados tanto o celular da vítima quanto o simulacro de pistola. Vocês não tem nem como negarem o assalto, né? Não, prontamente eles já confessaram que efetuaram esse 157 ali na Faria Lima. São esses moleques que vêm praticando vários assaltos aqui na região? Olha, vamos afirmar, vamos constatar ainda na delegacia, puxar a vida regressa deles, né? Para ver se tem algum outro tipo de passagem. Renan, e essa moto, inclusive, a placa é placa fria? Sim, essa placa dá em outra motocicleta. A princípio, essa motocicleta e a Apache, ela é baixada de Detran. Agora, com relação à placa, vocês vão verificar se é de uma outra moto, de repente, produto de furto ou roubo, né? Com certeza. Na delegacia, vamos tanto fazer o levantamento da placa, da motocicleta, como também a vida criminal dos dois elementos detidos. Rápido aí do Renan e do parceiro e apreender esses dois moleques logo após um assalto. Tá com a arminha de brinquedo, né? Mas na hora do assalto ali, os caras vêm gritando, apavorando, ninguém vai começar a olhar para a arma para ver se é de brinquedo ou não. Os dois ficaram pelo crime de roubo.